Eu tenho que.
Maracanã, temos imagens para você, de expectativa de um grande público no Maracanã, para esse jogo Fluminense contra o Bahia. Tô aqui com o Maestro Júnior. Fala, tudo Maestro. Boa tarde. Tudo bem? Fala, você. Fala, Paulinho. E aí, Luiz. Bem-vindo. Maravilha. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa pro jogo. Caio, bola, digamos, rolando bacana com um jogo aberto, times abertos, Caio. Tá muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Tá tudo pronto para começar o jogo. Olha lá já o artilheiro posicionado para... Autoriza! Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Tentando incrementar o jogo no comecinho. Marcelo. Bateu pro gol! Tem muito jogo pela frente ainda, hein? E quando lá para o goleiro. Aí recomeçaram. Trabalhando. Bola vai caindo no meio. Recebe aí protegendo. Marcação implacável. Bateu pro gol. Olha a chance, bateu. Gol! Do Fluminense! Sabe de quem? Germán Cano! Fluminense vai vencendo o jogo. Grande jogo, fantástico. Era aquilo que a gente esperava mesmo da atualidade, era isso aí. Bom, agora haja paciência, né? Fluminense. Paulo Henrique Ganso. Troca passes. Vai recebendo, já protege. De fora da área, bateu pro gol. Aí tenta o passe mais à frente. Fluminense. Segue insistindo. Fica cara a cara. Três. Esperando o cruzamento. A bola volta. Grande defesa do goleiro. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. 30 minutos. Que pelo menos até aqui tem sido um dos bons jogadores. Exagerou demais na levantada. E a bola vai saindo pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Clear Man Shampoo, refrescância e zero caspa. Aí recebendo, já protege. Aí tenta o passe mais à frente. Espetacular o goleiro. Arruma o escanteio. Vai lá pra cobrança. Chega tirando. Ele toca de cabeça. Quem sabe um gol agora. Se movimenta. Foi bem pra fazer o corte. Se movimenta. Nem lá nem cá. Pode se lamentar mesmo. Fim de papo no primeiro tempo. Fluminense. Bola rolando no segundo tempo. Se movimenta. Segue insistindo. E vai dominando. Recuando. Bateu pro gol. Olha o gol. Gol. Fluminense dá uma incrementada no jogo. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato também. Vem outra vez pela esquerda.
Por enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo. Os jogos paralelos continuam 0-0. Zé Everton Ribeiro. Esperando o cruzamento. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Limpou, bateu pro gol. Linda defesa. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Tira mais uma. Ficou com ela. Carregou, domina na linha de fundo. Tenta o cruzamento. Bateu! Isolou! Mandou lá em Contagem. Que chance teve de... Fez a falta. Vem cobrança, será? Palma! Isto é impressionante! Arruma o escanteio. Vai lá para a cobrança. Quatro, esperando o cruzamento. Fluminense. Felipe Melo. Segue insistindo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Ficou com ela, carregou. Bahia. Bola vai saindo pela linha de fundo e o juiz da partida entendeu que foi tiro de meta. Futebol na Globo, aqui a emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Aí tenta o passe mais à frente. Trabalha mais atrás. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Segue insistindo. Daí, gol, bateu! Experimentou e jogou sobre o gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Johnson & Johnson, Sandal, todo dia para rosto e corpo. Vai mexer. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Que jogo, amigo. Haja coração. Toca curtinho. Dominou no peito. E apita. Termina o tempo normal. No... Mais meia hora, dois tempos de 15. E aí não existe mais. Autoriza. Bola rolando. Começa a prorrogação. Dois tempos de 15. Assistindo o empate. Pênaltis. Zé Everton Ribeiro se movimenta. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Tenta o cruzamento. Com fé no pé. Tira mais uma. Que beleza de toque. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Segue insistindo. Toca curtinho. Aí recebendo, já protege. Terminou o primeiro tempo da prorrogação. A inversão de lado é imediata. Só que é o seguinte, a qualquer maneira, essa aí é a minha opinião, minha visão do jogo. Tem que fazer um gol de qualquer maneira, tem que fazer um gol em 20 minutos aí pra colocar fogo no jogo, colocar medo na eliminação do adversário e entrar diretamente na disputa. Os dois goleiros fizeram boas defesas, é verdade, né? Eles também entram pra atrapalhar essa estatística. Você está batendo papo com o árbitro, está reclamando. A diferença é que o jogo segue, né, Luiz? O árbitro continua com a sua autoridade sendo respeitada, não tem bolinho, não tem
bagunça aqui na área técnica. Isso fica de exemplo pra gente. Palma! Isto é impressionante! Tenta adivinhar o lance do gol, o canto que o cara vai bater e se projeta antes. Bela defesa. Arruma o escanteio. Olha ele com a bola aí. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. A disputa por pênaltis começa agora. Que responsabilidade. O cara que vai pra bola sem aquela pressão que normalmente os novatos sentem. Vai bater o pênalti. Tudo igual agora. Bola para um canto, goleiro para o outro. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. Vai bater o pênalti. Tem muito jogo pela frente. Mas ele não pegou bem na bola, não. O Fluminense está vencendo. Não foi nem tão difícil assim essa. Para a bola, bateu, defendeu! Bahia. Vai lá o capitão Marcelo. Everton Ribeiro. Você viu que categoria? Foi andando pra bola, olhando pro goleiro, só deu aquela tiradinha, né? Tá vencendo. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. Vai bater o pênalti. A bola foi à esquerda do gol. E bateu com enorme categoria. Vai bater o pênalti. Muito bem, Luiz. Experiente, né, Luiz? Batedor mesmo. E obviamente vai aumentando a pressão. Pra bola, bateu, defendeu! Do Fluminense! Comemora, vitória importantíssima. Perdeu. Fluminense. Os lances, você sempre curtindo tudo na Globo. Melhores momentos do primeiro tempo. O Germán Cano. Que tá aí na tela da Globo pra você. Os do segundo tempo. Bahia. Fluminense. Placar da rodada dentro do Jornal da Globo. Com tudo da Super Quarta. Outra.